Fala, amantes da tecnologia, tudo bem com você? Eu sou o Guilherme Rotariz e você está no canal GTech Gameplay. E agora você vai ver a gameplay no Redmi 9. E aí eu vou colocar para você na tela as especificações do Redmi 9 e você vai poder ver se o celular se deu bem aí nesse jogo. Então não se esqueça de já deixar sua curtida, se inscrever no canal e ativar notificações para sempre que eu postar gameplays e testes de celulares aqui, você ser notificado. E não se esqueça que o review desse celular vai estar no link da descrição lá do canal G Tecnologia. Então é isso, essa foi a gameplay do jogo aqui no Redmi 9. O que você achou? Gostou da gameplay? Então não se esqueça de deixar sua curtida, se inscrever no canal e ativar notificações. E saiba que o review completo desse celular e o link dele vai estar aqui na descrição para você assistir. E também compartilhe aí com seus amigos para eles verem como que o Redmi 9 se deu nesse jogo. Então é isso, nos siga nas redes sociais, tem juízo. Até o próximo vídeo. Abraços!